tem de tudo um pouco no Cuja da Raia. E é um show do Misto Quente que encerra o programa de hoje. Um beijo muito carinhoso, fiquem com Deus e até amanhã. Show. Oferecimento Virada, onde você vira moda. CNB 2 e 6, Taguatinga. A Globo, bola o que rola. Vem aí a próxima novela das oito, O Rei do Gado.